Tenistas Advogados, boa tarde. Horizon Open 22, dando sequência a jogos muito legais. Hoje, outra rodada dupla. Hoje com o grande Guilherme em quadra, Serginho, Arthur e o grande Capistrano. Começa na rodada dupla às 16 horas com Capistrano e Arthur. Capistrano, o rei do slice. Arthur, a direita pesada, e na sequência, Guilherme, o homem que joga tênis desde criança, contra Serginho, o cara que bate uma bola de spin muito legal, alongada. Muito legal, essa rodada dupla vai ser muito boa, e daqui a pouco vamos registrar tudo. Até o próximo vídeo.